Neste vídeo, eu vou te mostrar como fazer uma gola simples de camisa e uma manga curta utilizando o Audace Esmaltes. Eu sou Samira Troncoso, designer de moda e estilista, e criei esses vídeos para te mostrar o processo de construção do vestuário de forma clara e objetiva. Vamos fazer agora a nossa gola. Tá? Então, eu tenho aqui as partes da minha camisa e a primeira ferramenta que eu vou utilizar é a ferramenta conferência perímetro, porque eu preciso saber as medidas dos meus decotes. Decote costas, então, eu tô com 12,68. Pessoal, a medida fica aqui, ó. Deixa eu... aqui, tá? Bem aqui na barra de tarefas, 12,68, tá? Meu decote costas, vocês anotem. E o decote frente, 17 e 13. Só que eu vou diminuir esses 3 centímetros aqui do meu da minha dobra da vista. Então, 17,13 menos 3 centímetros da vista, 14,13. Eu somo os dois, eu já somei aqui, deu 26,8. Então, eu inicio a minha gola criando um retângulo no meu eixo horizontal de 26,8, que é a medida da soma dos dois decotes, decote frente e costas, com a altura da minha gola que eu quero de 7 centímetros. Clico aqui, já crio o meu retângulo para minha gola. Eu preciso agora criar essa curvatura. Eu não posso colocar uma gola reta, né, nesse decote, porque não vai ter um caimento muito bom. Então, a gente vai acrescentar uma curvatura para essa gola ficar mais anatômica nesse meu decote e ser mais fácil de costurar também. Eu preciso transformar esse retângulo que eu criei em molde. Poderia ter feito ali na primeira operação, mas não foi. Então, agora aqui, ó, criar molde, seleciono as linhas do molde e ele já criou. Abriu aqui, vou escrever gola. Ok, já tô com a modelagem da minha gola. Então, agora a gente vai criar a anatomia. Com essa ferramenta múltiplas pences, eu vou colocar aqui 5 pontos, ou seja, 5 pences, 5 recortes, com 1 centímetro de largura, e a largura 2 coloca em 0, tá? Porque a gente quer que ela abra, a gente não quer que ela forme uma prega. Então, eu quero esses 5 pontos. Vou começar, vou fazer com que ela abra aqui, ó, os 5 pontos, e que aqui seja a largura 2. Espera aí que eu preciso selecionar novamente. Aqui. 5 pontos. Eu quero 5 pontos aqui e aqui que ele encerre. Criou a minha curvatura, confirmo. Eu preciso também melhorar essa minha curva, né? Porque ela fica muito cheia de pontos. Então, eu venho aqui na ferramenta, na aba manipulação, eu vou redefinir essa curva. Então, eu vou pegar esse ponto aqui e esse, e vou confirmar essa limpeza, né? E vou pegar novamente essa curva e vou limpar esses pontos de cima para extrair aqueles pontos ali. Então, tá pronta aqui a nossa gola. Eu posso vir aqui espelhar ela, né? Para ficar de acordo com a minha frente aqui, ó. E a gola tá ali. Vamos de novo ali em conferência perímetro para confirmar a medida dessa parte que vai ser costurada no pescoço, 26,8. E a parte de baixo, como eu aumentei 5 vezes de 1 centímetro, tá com 31,8. Mas é a parte que vai ficar sobrando. Então, aqui é a parte que eu costuro no decote. Então, essa modelagem está encaixando. Vou vir aqui e já vou acrescentar a margem de costura para não esquecer. Então, margem de costura 1 centímetro, dei ok. A nossa gola está pronta. Vamos agora fazer a manga da nossa camisa. A primeira ferramenta que a gente vai utilizar é a conferência de perímetro, porque nós vamos precisar somar estas cavas, né? A cava da frente e a cava das costas, para fazer o cálculo da manga.
Eu posso esconder também a margem de costura para não me confundir, então eu escondo aqui, ó, nessa ferramenta da barra e vou começar a somar, tá, gente? Então a gente tem 14,4 na pala das costas, somando com 10,33. Lembrando que a medida tá aqui na barra, tá? Na barra de tarefas. Então, na medida das costas, cava-costas, eu tenho 24,37. Na cava da frente, eu tenho 10,17 com 11,01. Quando eu somo essas quatro partes, eu tenho 46,55 centímetros. Agora, pessoal, vamos para o cálculo da manga. Como que a gente vai fazer isso? Vou abrir aqui um bloco de notas para explicar melhor para vocês, tá? Então a gente tem um total de 46,55 na soma das cavas, tá? Soma das cavas. Frente e costas. A gente precisa achar 3/4 dessa medida, que essa vai ser a largura da nossa manga, certo? E a gente precisa achar 1/3 daquela soma das cavas, que vai ser igual à altura da cabeça da manga. Tá? Vou colocar aqui a altura. Isso é uma regrinha básica, tá, gente? Aqui também. É legal considerar, é uma fórmula que vocês podem decorar, que super funciona. Aqui no máximo 15 centímetros. Uma cabeça de manga também muito alta não é interessante porque prende muito movimento. Então, se essa conta der no máximo 15 centímetros. Além disso, a gente vai precisar da medida de comprimento da manga, como a manga da nossa camisa cropped é uma manga curta. Eu vou colocar ali 30 centímetros, tá bom, tá? Então, o comprimento da manga eu tenho 30 centímetros. Agora vamos achar isso aqui. A gente faz 46,55 dividido por 4 vezes 3, tá? Então deu 34,91. Eu vou arredondar para 35 centímetros. Posso fazer esses arredondamentos, tá? Não tem problema nenhum. Para achar aqui a cabeça da manga, eu vou zerar, então vou pegar esse 46,55, eu já sei que dá mais, dividido por 3, dá 15,51. Então eu vou trabalhar com o meu máximo, que é 15 centímetros, tá bom? Então agora a gente volta aqui para o nosso Audaces Moldes. Deixa eu arrumar a nossa tela. Então, eu vou fazer aquelas medidas ali de largura. Vamos lá. Eu vou vir em produção, construção, eu vou criar um retângulo. O que que nós vamos fazer? A gente vai criar essa tabelinha, esses gráficos, tá? Então, a gente vai criar esse passo a passo novamente, como se fosse a construção da modelagem do corpo. Então, a gente vai iniciar pelo retângulo, pela localização desses pontos e a extração do molde da manga. Então, vamos lá. Retângulo, a largura da nossa manga, eixo X ali ficou 35 centímetros, tá? Então, eu vou colocar 35 centímetros pelo comprimento da manga, que vai ser 30 centímetros, uma manga curta. Coloquei ali, tá aqui. Tudo certo, tudo certo. Agora, gente, eu venho com os pontos por coordenada e eu começo a colocar essas alturas. Então, eu vou colocar aqui no Y, 15 centímetros da cabeça de manga. Coloco ali do outro lado também. Já crio aqui, vou dar um zoom aqui, a nossa reta eixo guia. Certo? Venho aqui e encontro o ponto médio. O próprio magnetismo aqui do Snap já acha aqui o nosso ponto médio. Então eu clico, já crio um ponto ali, tava na linha, ponto por cor, ponto.
acho esse mesmo ponto médio aqui. Vou dar um zoom aqui. Esse ponto médio, eu vou criar um outro ponto aqui, aproximadamente no meio dessa distância, e a mesma coisa para o outro lado. Mais um ponto ali. Eu vou descer uma linha guia desse lado e desse lado. E qual que é a regrinha aqui? Essa linha guia eu vou achar o meio também, ponto médio, tá? Essa linha, ela vai ser a nossa frente da manga e aqui vai ser as nossas costas, porque esse lado a gente vai dividir em três. Posso pegar a circunferência, posso pegar perímetro, medir essa linha, ela tá com 15, 15, 27, vou dividir por três, vai dar 5, tá? Então eu posso vir aqui na construção e colocar aproximadamente 5 centímetros. Eu tô vendo girar ali no Y 5. Se der 1 milímetro a mais, 1 milímetro a menos, nesse momento não tem problema, tá bom? Isso não é tão relevante nesse momento. Eu venho com a curva e vou criar a curvatura dessa minha manga, tá? Eu posso fazer assim e depois eu venho em edição. Manipulação, editar e eu suavizo estas curvas. Afinal de contas, o segredo da modelagem são curvas suaves. Vou localizar esse ponto ali. Nunca inicio a minha manga assim, né, gente? Muito bicuda, não posso deixar ela terminar assim. Então eu deixo ela mais suave. Teoricamente, aqui vai ser a minha manga da frente, minha parte da frente. Com quanto está esse meu perímetro? Essa minha medida está com 24,1. Quanto tinha a cava da minha manga ali na soma? 24,37. Então, tô com uns 2 milímetros a mais ali de diferença. O que que eu posso fazer nesse momento? Eu posso vir em editar a curva e até aumentar um pouquinho essa minha curvatura para que essa medida aumente levemente. Então, deixa eu ver, eu mexi ali, né? Tá com 24,16. Primeiro eu vou desenhar as costas agora para depois modificar isso. Então, eu vou vir em construção, curva, e vou começar a desenhar aqui a minha curva das costas. Aqueles pontos que a gente criou, eles servem justamente para a gente criar ali a nossa linha. Esse meu ponto aqui da altura, ele ficou fora, então eu vou confiar na minha linha que tá na horizontal, vou apagar ele porque eu não preciso mais dele. Venho em manipulação, edição da curva e vou começar a modelar essa minha manga. Não termina ali com ponta, que fica uma manga feia. Vou andar esse ponto até ali para que fique mais harmônico. E aqui, de fato, não tem uma curvatura como essa da frente, né? A gente está na parte das costas. A medida das minhas costas é 22,16. Vamos ver com quanto está esse perímetro. Ele tá com 24,28. Então eu posso diminuir essa curvatura para que se encaixe melhor e não tenha tanto embebimento, né? A gente não deve deixar mais que 2 centímetros. Então eu vou manipular aqui, diminuindo essa curvatura. Não mexo muito nesse ângulo. Aqui também. Deixa eu conferir. Perímetro está com 24,38. Vamos somar com esse perímetro das costas, tá? Somando, então, ainda tenho 2 centímetros de embebimento. Vou reduzir mais ainda essa curva.
suavizando mais. Não gostei desse ponto, vou deixar ele mais quadradinho. E aqui também vou editar, deixa eu selecionar ele, editar essa minha linha e reduzir também essa curva aqui. Agora está com, vamos lá, circunferência, perímetro, 24,9 e 24,23, tem um e pouco ali de embebimento para dar aquela folga. Aqui me parece que tem uma ponta, posso arrumar agora ou posso arrumar depois que eu extrair o molde, que daí eu olho melhor, né, esse formato. De medida tá ok, essa peça ela será construída, né, ela tá super ali a construir, conferência para nossa pilotagem 24,17. Na largura aqui da barra eu não vou mexer, porque ficou com o nosso 3 quartos aqui de largura, ficou com 35 centímetros e de fato é a largura da barra da manga. Poderia ser até um pouquinho mais, daí eu solto uma manga um pouco mais larga, mas 35 tá de bom tamanho. O que que eu faço agora? Eu vou extrair essas linhas que me deram orientação, né, para criar essa manga. Vou vir em construção, produção, extrair molde e eu extraio automaticamente aqui o molde da manga, tá? Deixa eu reduzir. Vou selecionar essas linhas que eu não preciso mais. Aqui eu fiquei com 2 pontos, eu vou diminuir um. Então a gente vem em manipulação, excluir ponto, eu não preciso dos 2. Posso também suavizar essas curvas. Vou dar uma, deixa eu ver aqui. Dá um Ctrl Z. É, ficou bom. Então a gente tira um pontinho e ele dá uma suavizada. Vamos nomear essa parte da manga aqui, então eu venho com o direito propriedades, vamos nomear manga. Na manga, pessoal, a gente tem a bainha de 2 centímetros que a gente não pode esquecer. Então eu venho em produção, bainha, o meu já tá configurado aqui na lateral com 2 centímetros, porque é o que eu tinha feito no corpo da camisa, 2 centímetros. Então, a bainha aqui de 2 centímetros está pronta. Aí, agora, o nosso próximo passo é voltar a mostrar as margens de costura, ó, que todas essas outras partes têm, e acrescentar na manga, né, que a gente criou agora. Então, já tá ali com 1 centímetro, cliquei, a manga está com a margem. E o que que tá faltando aqui na nossa camisa? O bolso, né, gente? Eu preciso criar o bolso para finalizar. A gente tem um bolso quadrado, né, retangular. Olha ali o nosso bolso, né? Um bolso chapado com pesponto e a bainha aqui em cima também. Então, vamos lá criar esse bolso. Pro bolso, eu vou começar iniciando com retângulo e agora, gente, nessa aba aqui, ó, eu vou deixar criar molde, assim o retângulo que eu construí já vira molde. Eu vou criar um bolso padrão que tem 13 centímetros de largura e 14 de altura, aplicar, já fiz aqui, ó, o bolso já sai pronto. Vamos em propriedade, vou nomear esse bolso. Bolso, ok, e a gente vai localizar ele aqui na nossa peça, até pra gente saber se ele tá aproximadamente aqui numa proporção boa, mas é um bolso padrão, uma medida ótima. Então, assim,
Agora ele tem a bainha aqui em cima, né, gente? Então a gente precisa voltar ali em produção e colocar essa bainha ali para cima, bainha do bolso. Uma bainha de 2 centímetros e também a nossa margem de costura nesse bolso aqui. Então a margem de costura. Então a bainha vai ficar limpa, né? Não vai ficar com overlock aparecendo. Eu vou deixar assim, porque eu gosto mais mexer na tela. Tá? Então agora sim temos todas as partes do molde aqui. Pessoal, vou arrumar também o nosso sentido do fio, né? A gente pode localizar aqui por pontos do mouse. Então, centro das costas, centro da frente, sempre no fio reto. A manga também, já vou colocar aqui, ó. Arrumar o fio, né? O bolso também vou deixar aqui na vertical. A pala, quando o tecido é xadrez, costuma se fazer uma brincadeira aqui de cortar no viés. Não vou chegar nesse ponto aqui, vou deixar fio reto tanto na pala da frente como na pala das costas. O bolso também algumas vezes é cortado no viés. E na gola eu vou deixar aqui como o centro das costas com o fio reto, tá? Ele vai acompanhar aqui. Eu vou arrumar de novo esse daqui para ficar mais retinho ainda. Tá? Então, feito isso, essa modelagem está com todas as partes completas aqui. Aí, pessoal, qual é o meu próximo passo? Eu vou pilotar essa peça, né? A gente tem que cortar ela. Então, como que eu vou fazer isso em casa? Aqui na minha tela de trabalho mesmo, eu vou dar uma unida nesses moldes, como se eu estivesse fazendo um encaixezinho ali. Tá tudo com margem de costura, então vou deixar as partes mais pertinho aqui, ó, tá? E aí a gente vai para deixar aqui assim, a gente vem em arquivo, imprimir e a gente coloca aqui, ó, porcentagem, né? 100% do tamanho que eu quero imprimir, pode ser em cores ou não. Vou colocar em cores, imprimir. E aí ele gera um arquivo PDF para você imprimir na sua impressora comum A4, tá? Deixa eu colocar para visualizar antes que eu já consigo mostrar para vocês. Agora ele vai gerar ali, vamos aguardar um pouquinho. Aí a gente clica então, ele rodou ali, porcentagem 100%, visualizar, tá? E aqui ele mostra que parte que ele tá mostrando dessa visualização. Então, como eu disse, você vai conseguir imprimir na tua impressora A4 em casa mesmo, ó. Ele tira todas as partes ali. Então, colocou para imprimir, salvou, tá? Você pode imprimir a modelagem em casa. Pessoal, é isso. Todas as nossas partes da camisa tá pronta. Pala, pala, costas, bolso, pala, frente, frente, né? O bolso vai aqui, a nossa golinha e a manga para essa camisa. Tá pronto, então, as partes do nosso molde, finalizado. E se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu like, seguir o canal e ativar as notificações para não perder o nosso próximo vídeo, que é sobre a graduação desta camisa. Vamos passar para o tamanho P, M e G.